Charola. A ver. Ese de aquí. Meu Deus, mano. A primeira. Tipo assim, eu quero que vocês entendam isso. A primeira coisa, eu entro no cara e já vejo ele vestido de mulher. Sova, poupei você na primeira vez. Não farei a segunda. Você que é o cara da ranqueada aí, não me xingue não, velho. Me chame pro UFC. Vamos pro boxe nós dois. Vamos resolver isso no ringue. Com juiz e regra. Não, peraí, isso é copyright, não? Charola, cacete.